Estou com a doutora Thelma Olicina, ela que é presidente da Comissão dos Direitos da Pessoa Idosa aqui da Subseção. Vamos falar sobre o trabalho que ela vem realizando juntamente com os membros da comissão, que é o plantão gratuito para a pessoa idosa, né? Como é que funciona esse atendimento? Oi, Nathalie, tudo bem? O atendimento é realizado na segunda-feira de cada mês, das 11 da manhã ao meio-dia. O atendimento, ele é para toda a sociedade e também para os advogados. Para tirar dúvidas, nós também damos encaminhamento e a nossa principal meta é combater a violência dos idosos, contra os idosos. É importante a gente falar que esse trabalho, ele é totalmente voluntário, né, realizado pelos advogados. Sim, é um trabalho voluntário dos membros da comissão. A nossa comissão, ela é composta por diversos membros de várias áreas. Tem os advogados, tem estagiários do direito, tem psicólogos, tem contadores, tem administradores de empresa, tem idosos também e tem pessoas da prefeitura, da Secretaria de Assistência Social, da Coordenadoria do Idoso. Então, a nossa comissão, ela é bem eclética, eu diria assim. Mas esse plantão, ele é gratuito e só os advogados que fazem esse plantão. Em decorrência de toda a estrutura, né? E nós temos uma grande estrutura aqui da OAB e nós fazemos esse plantão totalmente gratuito. Convido aos idosos, da população, da sociedade em geral, que compareçam para tirar suas dúvidas. Em que tipo de situações esses idosos, então, devem procurar o advogado? Em casos de violência doméstica, em violências contra o idoso, Código de Defesa do Consumidor, problemas contra a prefeitura, um IPTU que veio cobrado a maior, às vezes uma briga condominial, problemas dentro de casa também, qualquer problema que o idoso se sinta com violado seus direitos, e também problemas decorrentes de aposentadoria, previdência social em geral. E cumpre ressaltar que nós não fazemos o atendimento aqui, nós damos encaminhamento. Então nós encaminhamos para o Poupa Tempo, para a Prefeitura, para o INSS, para a Delegacia do Idoso, para os órgãos competentes. Então, muitas vezes, né, os idosos, eles têm esses direitos mais específicos, mas não têm conhecimento disso, não é verdade? Exatamente. A grande maioria dos idosos que nos procuram é por falta de conhecimento. E como é que é esse retorno que vocês têm dos idosos? Eles têm realmente dificuldade de ter informações desses órgãos públicos? Como é que vocês têm visto isso? A grande maioria dos idosos tem muita dificuldade e tem dificuldade ao acesso. Em razão da internet, às vezes, a grande maioria dos órgãos hoje, eles mandam telefonar ou acessar através da internet os agendamentos. E a grande maioria dos idosos, principalmente os carentes, não tem acesso à internet, às vezes a um telefone. Então, é uma grande dificuldade. Aqui nós conseguimos encaminhá-los ao CADOG, à Defensoria Pública, às vezes até ao Ministério Público, à Delegacia do Idoso. Então, se tornou mais fácil. Os idosos estão gostando, eles estão nos procurando. E, principalmente, a nossa ideia é atingir o idoso carente, o idoso com maior dificuldade de atendimento, que não tem acesso realmente à informação. E nós estamos conseguindo isso. A gente tem que destacar também esse papel que a OAB tem, né, de aproximar a sociedade aqui da Casa da Advocacia. Com certeza. Nós conseguimos abrir não só para os advogados, mas para os idosos. O presidente Luiz Fernando, ele abriu esse espaço para a sociedade. Inclusive, nós estamos conseguindo, através da OAB, colocar em mídias sociais, mídias que nós não tínhamos acesso antes, uma mídia que atende a população realmente carente. Então, nós estamos conseguindo realmente o nosso objetivo, que é atender a população em geral. E, recentemente, a comissão também realizou uma campanha do agasalho, não foi isso? Como é que foi essa campanha? A campanha foi excelente. Eu agradeço a todos que colaboraram. Foi assim, as três entidades realmente foram supridas. Nós vamos fazer a entrega agora na semana que vem. E eu agradeço a todos, obrigada pela oportunidade de agradecer a todos publicamente. Então agora, para finalizar, um convite para quem está nos assistindo, para estar participando do plantão, está colaborando, ou então também está fazendo parte da própria comissão, né? Eu começo convidando os meus colegas advogados a participarem da comissão. A comissão realiza reuniões uma vez por mês. A nossa próxima reunião vai ser agora, quinta-feira próxima, às 10 horas da manhã aqui na OAB. E também convido a todos participarem do plantão do idoso, que é toda segunda-feira de cada mês. O nosso plantão agora será dia 14 de agosto, das 11 ao meio-dia. Aguardo vocês.